mas é mais um jogo de Airsoft aqui em Wenceslau Braz. Ele é o Major Schussmann. Tem um sniper escondido ali embaixo. E nós estamos querendo ver se a gente consegue pegar ele. Mas é um sniper muito capacitado, cara, muito bom. Tá difícil a gente conseguir eliminar ele. Tem uma linha de trem ali embaixo. E pode ser que ele esteja camuflado atrás da linha do trem. Tá aqui em Wenceslau Braz. O Major tá lá. Corre o risco de ter descido e nos surpreender aqui por cima também. Pode acontecer. Vamos ficar em silêncio, já escuta um barulho. Os snipers são muito silenciosos. É muito difícil você pegar um. Major. Vou tentar descer um pouco. Parece que ele tá ali, cara. Lembra lá que eu deixei ali. Isso, com certeza foi um tiro de sniper. Tá pra cima. Tem o Major. Peguei o sniper.
Bom, está eu e o Major Schussmann aqui. Matei já um sniper, né? Com certeza. O sniper mais perigoso que tinha, a gente matou. Agora tem outro. Foi passado por nós, a inteligência passou por nós. Tem outro sniper escondido, mais ou menos no mesmo lugar, talvez uns 1000 metros mais pra frente. E nós vamos caçar ele agora, né? Vamos em frente. Vamos caçar esse. O mais difícil foi o Lázaro, nós catemos. Catemos o Lázaro, vamos catar esse um. Então vamos lá. Acredito-se que ele esteja indo ali. Mas ele pode ter ido pra lá. Nós vamos catar esse sem vergonha. Sim, pessoal, ação novamente. Outro sniper escondido na mata. Eu e o Major novamente. Tá ali. Tá difícil achar essa sarento hoje. Desse lado sei que ele não tá, senão já tinha dado um tiro. Sei de certeza que ele não tá desse lado. Então você pode estar aqui mesmo. Vamos lá pra cima, hein? O Major tá ali. Não é possível. Não tá aqui. Lá pra cima. Ah, nós vimos um tiro vindo nessa direção. É ele. Nessa direção. Por sorte não pegou nenhum de nós dois, né? Tá ferido, Major? Não, não tá.
mas achei agora passada. Muito cuidado pouco nessa hora. Deve estar ali. Só pode. Tá do lado lá da linha. É um dos snipers mais perigosos que tem. Ele é muito bom no que faz. Não dá pra ver nada. Aqui não tá. Senão eu já tinha tirado. A gente com certeza avistou ele ali. O major vai me dar cobertura. Tenta subir aqui no morro e surpreender o inimigo por detrás. Não tem por onde descer, ó. Por aí. Agora aqui dá. Aquele barranco ali fez isso aqui. Eu vou naquele barranco ali, tá? Aqui. Certeza que ele tá ali. Vai lá. Aquela árvore. Beleza. Aí, seu comunista. Agora você vai entregar o resto do pessoal. Vai entregar. Peguemos. Pessoal, uma notícia para vocês. Conseguimos matar os dois snipers que estavam ali, muito perigosos. Mas o Major Schussmann aliou os nossos inimigos. Isso mesmo que estou ouvindo. Agora estou sozinho para matar o Schussmann. Mais um outro sargento inimigo. Estou sozinho agora. Só vou liquidar esses dois. Vou descer agora. Vamos eliminar os inimigos. Major, guarde. Isso já era. Mais o sargento. Inimigo pela outra incorporação. A caçada começou. E pega esses dois.
o maior inimigo agora. Ele e um sargentinho tá junto com ele. Não dá pra ficar parado. Não vai vir. Vou passar esses dois. Eu já conheço a estratégia do Major. Ele vai ficar de dupla. Ele não vai sair do lugar que ele tá. Vai. Troquei de arma agora. Uma submeta ali fora. Não tem muito sentido fazer. Mas já era. Matei-o. Só o sargentinho que tá ali no meio do mato. Bateu o tiro aqui na árvore. Por sorte nenhum pegou em mim ainda. Ele tá bem naqueles cantos ali. Opa, lá pra cima, hein? Ai, ai, barulho de bala. Cadê o filho da mãe? Não chegando? Tá ali. Ai, eu fui atingido. Eu fui atingido. O sargentinho me pegou.